38, saída 10-1. Carro blindado permanece no banco de 2 a 4 minutos. Número errado. Você vai ter que me ouvir, Pete. Não contei pro homem aí que seu nome não é Johnson. Escute, seja quem for. Sou sua única chance de fugir com 300 mil e conseguir sair do país. Quem é você? Se lhe interessa, vem ao quarto 302 do Hotel Baker. Às 10 horas da noite. Espera um pouco. Sempre nervoso. Foi uma jogada idiota queimar o seu chefe. Entendeu tudo errado. Mas você é o tipo do cara que atira primeiro e pensa depois. No seu lugar, eu escolheria os tiras. Mesmo se fosse por assassinato em primeiro grau. Sorte sua eu ter visto você. Como pode ser sorte estar morto? Eu vou cuidar de um cara que é esperto demais. Tira essa máscara. Anda, tira isso, que eu não gosto desse jogo! Por que é que você pensa que com esse negócio pode estar melhor do que eu? Devia enfiar pela sua garganta. O que é que te espera, Harris? A cadeira elétrica? Câmara de gás? Ou apenas uma corda? Como vou saber se o que me disse no telefone é verdade? Sua voz nem parece a mesma. E nem a sua quando botaram uma máscara. Quem mais está nessa além de mim? Você faz perguntas demais. E você não responde nada. Gosto de saber com quem trabalho, quando nos mandamos e de quem eu recebo ordens. Dá fora daqui! Tudo bem, eu vou sair. Grande chance está me dando. Eu estou na pior.
É pegar ou largar? Disse 300 mil para me mandar? No mínimo, todinho seu. Só que é a minha maneira. Ninguém vê os outros sem uma máscara, mesmo quando nos separarmos. E eu decido quando e onde vai acontecer isso. Assim as coisas ficam mais seguras. Certo. Pode contar comigo. E agora? Fique no seu quarto. Fique bem escondido até eu chamar. Pense um pouco mais antes de usar isso. Não tem ideias erradas sobre mim. Não me deixe empurrar tão fácil. Vai ter uma chance de mostrar se é quente para o trabalho. Você é um perdedor nato, Tony. Ainda não sou. A polícia sabe que você dirigiu o carro da fuga. Desta vez é a perpétua e sem chance de condicional. É isso mesmo, Tony. Desta vez é para a vida toda e sem chance de condicional. Não precisa me dizer o que vou pegar. Então está fechado? Está bem. Mas nada de mulheres, entendeu? Nada de mulheres. Escute, amigo. Se não gosta, não procure. Tony Romano. E agora Boyd Kane. Por que acha que não posso continuar me dando bem? Se eu pude ver de longe a sua jogada, os tiras também podem ter visto. Esse trabalho que você falou, eu disse que ia escutar. Você é um matador de tiras. Matou um no último trabalho. Não gosto de heróis. Diga isso ao diretor quando acabarem com você. Continue, estou ouvindo. Desculpe, senhora, eu não a vi. Todas as unidades em alerta 1-117. Alerta 1-117. Eis a descrição dos suspeitos envolvidos no assalto à mão armada no Banco Southwest. Três homens mascarados, usando macacões idênticos, estão dirigindo um pequeno furgão de entregas pertencente à Floricultura Western. Tenham cautela, que estão todos armados.
80K para controle 2. Atenção, nós estamos com suspeito no furgão do florista. 20 com Jackson. O que é isso, hein? Sai, com a mão na cabeça, agora! Ficaram malucos, né? Vocês, saiam daí um de cada vez com as mãos na cabeça. Tudo bem, você. Se seus amigos estão escondidos, é melhor começar a falar. Abre isso aí. Abrir o quê? Está doido? Aí dentro só tem flores. Anda, abre! Onde é que deixou ele? Anda, fala! Devemos ter rodado uns 600 quilômetros. Se não acharam a gente até agora, nunca vamos pegar. Quando é que vamos dividir? É sobre divisão que eu vou falar. Quatro reis. Uma boa mão. É isso que estão segurando. Segurem essas cartas. Eu já pensei em tudo, mas se alguma coisa falhar e eu não puder fazer o pagamento, as cartas vão identificar vocês para quem eu devo mandar o dinheiro. Como é que é? Vamos dividir o dinheiro depois que a coisa esfriar. Eu quero meu dinheiro agora. Vamos parar com essa embromação. Até onde acha que vai chegar com esse dinheiro roubado? Os filhos estão à nossa procura. Eu vou me arriscar. Eu já disse, ninguém tira a máscara. Claro, você disse. É uma mão boa, porque ninguém pode dedurar vocês. Nem podem dedurar um ou outro, porque nunca viram um ou outro sem as máscaras. É a prova de tira e de dedutoro. É assim que vai ficar. O dinheiro. Tudo bem. Tem um desses para cada um de vocês. É o bastante enquanto espero, mas não chega para arrumarem problemas. Com 300 que vou receber, posso resolver qualquer problema. Tudo tem que ser bem pensado. Vão achar as passagens para onde devem ir. Cada um vai para um país diferente. Fiquem lá. Até eu avisar quando e onde devem ir. Fiquem com as máscaras. Vamos usar na hora do pagamento. É aqui que você sai. Aperta isso aí. Abra a porta. Eu aviso quanto. Florista perto do banco duas vezes na mesma manhã. Eu só estive lá uma vez. Então a mulher que identificou você é mentirosa? Não, ela está dizendo a verdade. Eu tropecei nela, mas... E a outra que jura que o seu furgão era o carro da fuga está dizendo a verdade também? Quem disser que eu tive alguma coisa a ver com o assalto está enganado. Quer que acredite que havia um furgão igualzinho? Como vou saber? Eu não estava lá. Acusação falsa, é isso? É. E aquele ano que passou na cadeia foi preso injustamente também? Pergunta ao capitão aqui. Foi ele quem me prendeu. Um verdadeiro cidadão modelo. Escuta. Só porque eu tive um problema com o jogo, não quer dizer que agora eu assalto o banco. O garoto quer piedade. E quanto ao furgão? Se eu tivesse resposta para isso, não estaria aqui agora. Que tal essa resposta? Não havia um outro furgão. Escuta aqui. O senhor Andrews, aqui da companhia de seguros, está disposto a lhe dar uma nova chance, não é, Scott? Ele sabe que sim. Mesmas perguntas, mesmas respostas. Pode poupar o seu fôlego. É meu trabalho, Joe. Afinal, temos que compensar essa perda. Na verdade, estamos dispostos a pagar 25% do dinheiro como recompensa. São 300 mil por uma pista, Joe. É um engenheiro industrial, não é? Nunca me formei. Isso mesmo? Largou a faculdade para se alistar com os engenheiros. Um bom soldado também. Estrela de bronze, coração púrpura. Tente comprar um cafezinho com elas. E voltou e começou a estudar à noite. Por quê? Porque eu me pergunto, um homem com tal treinamento aceitaria um emprego fora da sua área? Para armar uma jogada de mais de $1 milhão. Eu consegui um emprego com um oficial da condicional. Pode perguntar a ele. Sr. Collins, eu causei algum problema quando trabalhei para o senhor? Não, Joe. Nenhum. Mas, infelizmente, vou ter que despedir você. Nada pessoal, entenda. É só que vendemos para muitas pessoas conservadoras. Sabe como é que é?
É, eu sei como é que é. Sargento, leva o Sr. Collins de volta. Eu vou com ele. Eu tenho algumas perguntas a fazer. Tudo bem, Wolf. Se quer da maneira difícil, posso fazer isso também. Tem 20 anos pela frente para enfrentar. O que quer que diga? Que fui eu? Por que não vai em frente, Sr. Martin? Tem um dia cheio amanhã. Os rapazes me ajudarão a fazer companhia a ele. O que acha, McBride? Se deixasse ele comigo, os rapazes, teria confissão na sua mesa amanhã bem cedo. Viremos amanhã bem cedo para falar com ele. Vamos falar com ele mais uma vez. Tem visita de novo, Alves. Levanta! McBride. Temos que soltá-lo. A polícia do norte encontrou um furgão igualzinho há meia hora. Estava dentro de um caminhão de mudança. Isso não quer dizer que Rolf é inocente. A parte dele no trabalho poderia ter sido usar o furgão para despistar e nos afastar do verdadeiro carro da polícia. Poderia ter sido qualquer coisa. Me dá só um pouco mais de tempo. Eu arranco a confissão dele. Yes, McBride. Eu chequei tudo. Está limpo. Tudo bem, Rolf. Pode ir agora. Desculpe por tê-lo detido aqui. Se desculpa. Essas coisas acontecem. Obrigado. Por nada. Anda fora! Acho que não ouviu o que eu disse. Eu disse por nada! Extra! Extra! Quem quer ler? Tudo sobre o assalto ao banco! Extra! As últimas notícias sobre o assalto ao banco! Ex-condenado interrogado pelo roubo de 1 milhão! Últimas notícias sobre... Ei! É ele! É o cara! Tem que fazer isso, Rick. Mas você não entende, Rick. Sei, o problema que você tem, mas tem que ajudar o Joe. Rick. Rick. Oi, Joe. Oi, Ed. Quer alguma coisa? É, duas coisas. Um cafezinho, aquela informação que você me prometeu. Como eu disse. O primeiro é fácil. Escuta, Ed. Eu tenho que saber quem armou essa pra mim. Você perguntou pra ele? Está pensando com o pé, Joe? Então eu tô pensando com o pé. O que eu tenho a perder? Escuta, Ed, já tem 3 semanas, sem trabalho, sem chance. Espera aí.
Vai com calma, eu estou do teu lado. Eu vou pegar outro café. Volta aqui esta noite, na hora de fechar. O irmãozinho está com problemas, John. Eu tenho que achar um jeito de me limpar dessa. Algumas vezes é duro, John. É duro demais. Escuta, eu quero saber quem armou essa. Não foi ninguém daqui, tenho certeza. Alguma ideia? Talvez. Pode ser por isso que o Pete Harris se mandou para o México. Pete Harris? Onde no México? Tijuana. Procure por ele onde tem dados. Ele adora perder dinheiro nessa coisa. Mais alguma coisa? Bem morena e com os olhos bem estranhos. Não vai ter problemas para encontrá-lo com o cigarro que ele fuma. É só seguir o rastro. Muito obrigado. Boa sorte, Joe. E vai com calma, Joe. Obrigado, garoto. Então esse é o cara que salvou sua vida em Iwo Jima. Acredito nele. Eu me chamo Dias, senhor. Se está querendo se divertir, eu conheço os melhores lugares em Tijuana. Desde que tenha uma mesa de dados. Oh, mas o jogo é ilegal. Ah, é? Ah, mas como nos Estados Unidos, senhor, tem algumas coisas que a lei não sabe. Eu vou lhe mostrar onde tem um ótimo jogo de dados. Muito bom. Façam suas apostas, vamos lá, suas apostas. Mais $3 aqui, isso, vamos lá. Suas apostas. Vamos lá, apostas na mão, vamos lá, vamos lá. Tudo bem, jogo feito, mais um número saindo. Vamos lá, vamos lá. Jogando. 7, perdeu, vamos lá, paga, tem que pagar, deu 7. Vamos lá, vamos pagando, pagando, vamos lá, joga. Isso, Outro! Outro, vamos lá. Vamos lá, apostem. Pode apostar. Conhece outro lugar? Sim, senhor, mas eu perdi todo o dinheiro. Obrigado, senhor. Joga aí. Vem. Olha o jogo de cartas. Atenção, pessoal, apostas encerradas. Vamos ao jogo. Rolar o dado. Vamos daqui. Vamos! Rolou! Fogo. Oi. Próximo jogo. Atenção, pessoal, atenção. Abre espaço. Quem não for jogar, fique longe da mesa e deixe o jogador se aproximar. Rolando o dado. Vamos! E rolou. 4 e 3, não é essa noite, amigo. Próximo jogo. Anda, eu quero alguma coisa para me alegrar. Não pode se dar mal com o grande 6 ou com o grande 8. E não esqueça os dois iguais.
Já está na hora de sair. 20, como não acerta. Muito bem, tem a sua aposta. Ih, perdeu feio, boxcar. Tudo bem. Peguem de dentro e paguem de fora. O dobro depois dessas, homem. Uma boa agora, hein? Vai compensar tudo o que perderam. É melhor falir do que não jogar o bastante. Tudo bem? Vamos ao jogo? Pode mandar rolar. Ainda acho que não vai conseguir. Faça lembrar o que disse, homem. Mais gente. Opa! Lá vão eles? Parou! E tem um nome. Um 9 por todo esse dinheiro. Aceito. 50 a 25 como consigo. Eu cubro isso. Muito bem, rapazes. Mais um jogo. Eu quero alguma coisa nesse pano. Opa, foi lançado como um tiro. Pulou fora, não ganhou nada. Pegaram de dentro, pagaram de fora. Muito bem. O dado está rolando. Quando for 10:30, me avise. Opa, ficou fora da jogada. E estamos com mais uma chance. Não esqueça o seu campo, rapaz. Não pode dar errado com um grande 6 ou com um grande 8. Alguém vai querer pagar para ver se tem sorte? Bom, está na hora de sair. Certo? Vamos lá. Quem é o cara que entrou? Não sei, algum turista. Por quê? Me deixa nervoso. Não está me cheirando bem. Até mais. Próximo jogo. Obrigado. Obrigado. Tem paciência, rapaz. Espera essa hora. Tudo bem? Mais uma jogada saindo. Não esqueça o seu campo, rapaz. Não pode dar errado com um grande 6 ou com um grande 8. Qual é a pressa, rapaz? Sem importa. Para alguém que se saiu tão bem, parece que está com pressa demais. Tem alguma lei contra isso? Talvez. Quem mandou você aqui? Dias, o motorista. Próxima jogada. Tá bem, rapaz. Passa as portas. Atenção. Certo, espertinho. Me encontrou. E agora? O que deu em você? Esteve me olhando a noite toda. É melhor ser um médico, Mac. Você está muito mal. Não estou tão doente. Então pare de imaginar coisas. Descanse. Quem é? Tem um homem lá embaixo que quer falar com o senhor. Ah. Escuta, diz para aquele cara que... Agora eu e você vamos ter uma conversinha. É polícia? Isso é para ter mais educação. Eu sou o cara que dirigiu o furgão do florista. Não sei do que está falando. Dá uma boa olhada, Peter. Está olhando para o idiota que foi acusado daquele assalto. Pegou o cara errado. Me esquece, tá bom? Depois que você falar. Pegou o cara errado. O que fez com a sua parte? Não estou entendendo. Vai entender. Não tem dinheiro aí. Você era um deles, não era? Eu não sei do que está falando. Escuta. Não é minha maleta.
Eu peguei ela num carro. Está mentindo. Me dá isso. Dá aqui essa passagem de avião e o telegrama. O que tem de bom em Borados? Bem, então vamos começar de novo. Continua! Continua! Mas ainda não sei do que está falando. Bem, se eu não posso fazer você falar, a polícia pode. Espere. Polícia não. Ah, então é um da gangue. Eu tenho outros motivos. Estou interessado nesse aqui. Seu avião sai em 50 minutos, Pete. Assim, desta maneira, não vai estar nele. Escuta. Preciso chegar em Borados. Aquele telegrama significa 300 mil para mim. Sua parte, hein? Quem armou isso? Eu não sei. Olha, não tínhamos nada contra você. Nem conhecíamos você. Aconteceu. Que sorte. Quem mais estava nisso? Eu não sei disso também. Nós quatro usávamos máscaras. Pensei que eram só três. Três e o chefão. Escuta, estou sendo honesto com você. Foi assim que planejaram. Todos nós usamos máscaras. Ele podia conhecer a gente, mas nenhum de nós conhecia ele. Entendeu? Assim ninguém podia dedurar se algum de nós não conseguisse fugir. Boa explicação. E isso aqui? Eu não sei o que quer dizer até eu chegar lá. Tudo bem, sócio. Vamos descobrir juntos. Sócios? O chefão me armou essa, então vamos dividir tudo isso por cinco. Tá brincando. Se não dividir por cinco, então não vão dividir é nada. Certo. Vai em frente, se enforca. Vai ser um prazer. Tudo bem. Então estou voando às cegas, mas tenho você como cão-guia para mostrar o caminho por onde devo ir. Esqueceu. Nem mesmo eu conheço o chefão. Tá bem, eu vou me arriscar. Mas lembre-se, eu não vou me arriscar com você daqui até Borados, sócio. Agora prepare-se. Não queremos perder o avião, não é? Me dá um cigarro. Ali na máquina, senhor. Uma para Borados. Sim, senhor. Ainda tem tempo. Fará a conexão para Borados na Cidade do México. 10h30. Ida e volta? Só ida. São $92, senhor. Ei, Barney. Olha quem está ali. Na máquina de cigarros. Lembra? É o Pete Harris. É mesmo. Vai lá e prende ele. Não se preocupe com esse garoto. Fica aqui. O cara puxou de uma arma e está limpo. Mas não se preocupe, senhor. Ele está sendo procurado por assassinato. Todo aquele dinheiro. O que está tentando dizer sobre dinheiro? Que dinheiro, Pete? Você não tem chance, Pete, mas pode sair dessa limpo. Ele tem razão, Pete. Fale sobre o dinheiro. Quem é que está aqui com você? O que está fazendo no México? Para onde estava indo? Tem alguma coisa para nos dizer? Você não tem chance agora. A polícia. Por favor. Mande uma ambulância para o aeroporto rápido. Ele está tentando dizer que tem mais alguém aqui com ele. É o que parece. Talvez tenha. A ambulância já vem. Toda aquela...
Que grana, Pete? Anda, Pete, está ficando sem tempo. Fala, quem? Perguntaram a quem? Pete, Pete! Senhor, esqueceu o canhoto da bagagem. Sua bagagem já está a bordo. Obrigado. Eu que agradeço. Boa viagem. Chamamos para embarque o senhor Pete Harris no voo 589 de partida agora. Muito bom dia, meus pregueses. Bom dia. Parece que hoje, finalmente, teremos alguma chuva. Que ótimo, pelo menos vai refrescar. Então todos poderão sair e se divertir. Bom dia, senhor Kane. Olá, senhor Romano. Vejo que encontrou uma coisa que gostou. Talvez queira este. É mesmo? Não quer comprar. Nada mal para um perfume. Quanto é? Só 11 dólares americanos. Tudo isso? É claro, senhor. Se quer alguma coisa mais barata... Não compro barato. Só o melhor. Então posso fazer um belo embrulho para o senhor? Bem, preciso. Vou lhe dar de presente. Para mim? Que bom. Mas o senhor é tão generoso. São 11 dólares americanos. Ponha na conta com o resto. Sim, senhor. Obrigada. Essa Teresa, ela é uma joia de garota, a mais esperta que já trabalhou para mim. É a 12ª vez que vendeu o mesmo vidrinho de perfume. Com esse tipo de negócio, vou poder dar a ela 50% de comissão. Quem é o almofadinho? Chegou aqui ontem. Quer dizer que está aqui há 2 horas e não conheceu Tony Romano? Venha, vou apresentá-lo. Não precisa. Tomaso, por que não chove se está ameaçando? Se tem uma coisa que eu não controlo, senhor, é a chuva. É, assim que chego lá fora, começa a chover canivete. É incrível, não? Ah, senhor Foster. Bom dia, Tomaso. Por que está todo mundo chateado? É o tempo, senhor. É tão imprevisível. Na América está nevando. Se isso acontecesse por aqui... Mas não. Nada além do sol. E as pessoas pescando. Se um peixe pudesse pescar um homem... Isso não é impossível, Tomado. Tudo depende da isca. Senhor Foster, senhor Kane. Muito prazer. Parece estar em casa. Tenho que estar. Venho para cá todo verão, há muitos anos. Senhor Foster... Já tem o seu tabaco. Ah, ótimo, Teresa. O meu estava acabando. Obrigada. Uhum. Boa pescaria. Obrigado. É, quando é que vai tentar pescar alguma coisa, senhor Romano? Nesse calor? Tem um esporte melhor. Que tal um jogo de cartas? Vou lhe dar a chance de empatar. Venha cedo com muito dinheiro. Vai, Tim. Que bom vê-lo, Scott. Você está me parecendo muito bem. E aquela sua garotinha, como está? Ah, ela já está uma mocinha. Está se preparando para ser uma advogada qualquer dia desse. Já faz anos que ninguém vê você nos antigos lugares. É, 2 anos, 1 mês e 8 dias, desde que me botaram para fora. Ainda com rancor, Tim? Você passa 20 anos sendo um tira, depois é jogado fora. O que acha que devia fazer? Aplaudir? Talvez fosse hora de sair. Estava começando a afetar a sua saúde.
Chame de aposentadoria. Tudo bem, Scott. Aposentadoria. Apoiou o lado errado, Capitão Foster. Agora arrumamos um novo garoto. Eu chamo isso de armação. Seja como for, isso já passou. Só vai reviver velhas lembranças. E quanto aquele telegrama urgente para encontrar você aqui? O que conseguiu descobrir sobre aquele assalto ao banco? Exatamente nada. Deve estar sofrendo muita pressão dos chefões. Não sabe nem da metade. Todos os bancos do estado estão avisados para anotar os números de série daquelas notas. E até agora, nenhuma delas apareceu. Gostaria de resolver esse caso? Eu gostaria de encontrar petróleo no meu quintal? Olha, talvez eu possa entregar aquela gangue para você. Não ia enganar um velho amigo. Pode não ser nada, mas também pode ser o que você procura. Andei vigiando dois sujeitos estranhos que apareceram aqui, um de cada vez. Boyd Kane, lhe diz alguma coisa? Kane? É, eu o quero por aquele assalto à joalheria. Por isso lhe mandei o telegrama. Quem mais? Um prêmio especial chamado Tony Romano. Deve encaixar direitinho naquele assalto ao banco. Estão fingindo que não conhecem um ou outro. Mas é um jogo que qualquer tira reconhece, então fiquei ouvindo. É, mas deveria haver três deles. É onde começa a fazer sentido. O terceiro deve estar chegando. Isso confirma. Mais alguma coisa? A conversa é sobre dividir o dinheiro. Muito dinheiro. Do tipo que só podia ter saído do assalto ao banco Southwest. Mas que sorte grande. Eles se reúnem para partir e colocam o pescoço bem na corda. Como é que resolvemos isso, Tim? Fique escondido até eu chamar. É melhor avisar a polícia. Onde encontro você? Não é o Nacional. Obrigado, Tim. Ótimo. Você sabe de quanto vai ser sua recompensa? Deve ser grande. 25% do que a companhia de seguros ia perder. Isso representa 300 mil. É muito dinheiro. E disseram que você era um tira que estava acabado. Bem-vindos, senhorita, senhor. Obrigada. Está? É bom. Oh, senhorita Helen, que surpresa. Nós não a esperávamos. Ah, como está, Tomás? Muito bem, obrigado. E a senhorita? Muito bem. Ah, cuide bem desse seu hóspede. Ah, pois não. Se o senhor quiser assinar o registro... Ah, é de Tijuana, México. Eu tenho uma irmã casada que mora lá. Ah, é? Tomás, pode deixar. Eu cuido dele. Venha comigo, senhor. Vou mostrar o seu bangalô. Siga-me. Até mais tarde. Obrigada pela companhia. O prazer foi meu. Não é nada mal. Sou Tereza e vendo souvenirs. Veio aqui para pescar? Estou aqui de férias. Muito bom. Então o senhor veio ao lugar certo. Diga-me, aquele homem jogando sinuca, quem é? Ah, ele. O senhor não quer comprar nada? Um presente, souvenirs, coisas para levar? Um perfume de mulher especial? Eu sujeito na mesa de sinuca. Ah, aquele é o senhor Kane. Ele chegou essa manhã, mas não é nada sociável. O tempo todo fica mastigando goma de mascar. E o outro? Ah, fala do senhor Romano. Aquele é muito sociável. Obrigado. Obrigada, senhor. Ah, senhor... Não vai esquecer os souvenirs?
O que seriam das férias sem souvenirs? Que sorte! Ellen. Pensei que não estava feliz em me ver. Eu sempre fico feliz em vê-la, meu amor. Mas você entra de repente. O que veio fazer? Pensei que tinha que estudar muito. Eu tenho notícias, notícias importantes. Não há nada mais importante que seus estudos. Claro que há, você. Por isso estou aqui. Ser uma aluna de direito tem suas vantagens. Preparei uma súmula e trouxe para o prefeito. Fala como uma advogada. Quero ver os fatos. Tudo bem, papai, fatos. Pedi ao comissário para reabrir o caso. Não entende, papai. É uma chance para você voltar para a polícia. Esquece. Eu não quero voltar para a polícia. Ah, vamos, papai. A sua filha Helen, não me engane. Sei o que significou para você, sendo forçado a se aposentar por política. É a sua chance de voltar. Não vai deixar que o seu orgulho interfira. Tudo bem, filha. Obrigado. Mas dê meia volta e volte para os seus livros. Aham. Eu tenho uma semana de férias dos estudos. Além disso, gostei de um rapaz que acabou de chegar. Seu nome é Pete Harris. Olha os nossos maridos. Pescam o dia todo e dormem a noite inteira. Isso deveria ser as nossas férias. Se eles ficassem acordados, eu nem importaria que jogassem pôquer. Se lembra, o maior peixe que você já pegou? Olha, devia pesar uns 150 quilos, mais ou menos. E que na hora que ele ia tirar o peixe da água para o barco, a minha arrebentou na minha mão. No momento, estamos jogando pôquer. E o homem acabou de aumentar para 10. Ah, desculpe. Eu estou fora. Tudo bem, pode dar. Tá. Tentando me ganhar? Talvez. É alto, mas são damas. Eu pago. Pago. Valete rei. 3-4. O que acha daquele cara? Souvenir, senhor? Senhor Harris, que tal? Venha e jogue um pouco. Sente-se. Dê umas fichas a ele. Quer jogar? Parece que estão se saindo muito bem sem mim. Senhor Harris, conheço o senhor Foster. Ele ganha o tempo todo. Senhor Romano perde o tempo todo. Senhor Morelli se preocupa mais com peixe. É um prazer, senhores. Não deixe esse olhar bonzinho do Foster enganar você. Ele já me fisgou desde que sentei aqui. É pura dinamite. A filha dele já me avisou. Eu prometo ter cuidado. Um homem nunca deve abusar da sorte. É. Espera ficar nesse tanque durante um tempo? Eu não sei, talvez um tempo. De onde você é? Kansas City. Eu nasci lá. Eu conheci uma garota lá. Boa cozinheira. Quer apostar esse ar? Ah, é. 5 deles para atrair os idiotas. Eu vou. Posso? Também. Aumento para 10 para mantê-los fora. Está entendendo? Eu pago. Parece que tem mais um atalho. Sempre há lugar para mais um. Bom, para mim já chega. Acho que devo uns 10 dólares. Vai parar tão cedo? Claro. Pensei em dar uma volta pela vila antes de ir dormir.
Não ande rápido demais. Se não sai da cidade, nem vai perceber. $10 mesmo, Sr. Harry? Volte outras vezes. Precisamos de mais perdedores. Olha, me dá boa sorte. Souvenir do maior pote que já tive nas mãos. Eu não quero atrapalhar o jogo. Boa noite, senhores. Boa noite. Boa noite. Até amanhã. De mexer nas minhas coisas. Não é nada, não. Achei que queria me dizer alguma coisa quando botou aquela carta na mesa. Qual é o seu problema? Olha, tinha que ter certeza antes de falar. Continua. Não é preciso ser muito inteligente para saber que dois caras como nós não estamos nesse fim de mundo de férias. Olha, só ia pegar a minha carteira. Meu cartão de visitas. Deve ser um dos homens do furtão. É. Você estava lá dirigindo o furgão? É. Eu sou... Desculpe ter sido grosso com você.
Está tudo bem. Teria feito a mesma coisa no seu lugar. Aposto com você que eu já descobri quem é outro cara. Deixa. Quem? Pode ser. Mais 2 dias e vamos viver muito bem. Pense só. Mais de 300 mil verdinhas. Se recebermos. O que quer dizer, sim? Nós nem sabemos quem ele é. Não saberíamos como encontrá-lo se não aparecesse. Ele nos mandou vir aqui. Por que não entregar? Sei lá. Mas não gosto de trabalhar para alguém que não conheço. Especialmente se pode me reconhecer e eu não posso. E nem eu. Agora, sobre esse tal de Kane. Seria o chefão? Tá brincando. Aquele cara com goma de mascar? Pode ser um disfarce. É. Pode ser. Sabe? Acho que vou lá fora comprar goma de mascar. É. Faça isso. Até mais. Mais algumas rodadas e seu pai tem me deixado sem nada. Bem, não pode dizer que não avisei. Não tem problema. Amanhã à noite eu vou empatar. Essa é uma das coisas que eu não entendo nos homens. O que é? Trabalham duro o ano inteiro e não fazem nada além de falar nas séries. Mas quando chega, ficam trancados jogando cartas. Não se entende, não é? Muitas coisas eu não entendo. Por exemplo? Bem, por exemplo, o que você faz o ano inteiro? Economizo para poder jogar. Ai, eu acho que eu devia ter trazido um baralho inteiro em vez de um maiô. É, eu diria que fez a coisa certa. Sabe nadar também? Como você joga cartas. Então vamos combinar. Encontro você na piscina amanhã. Você me ensina e eu ensino você. Está combinado. Senhor Foster, um telegrama para o senhor. Obrigado. Não seja por isso. Atendendo sua solicitação, informamos. Peter Harris foi baleado e morto a 14 de outubro, Tijuana. Bom dia. Sempre traz um livro quando vai se encontrar com alguém? Isso depende de quem seja. Deixa eu ver. Código Civil do Estado de Missouri. Regras de procedimento. Traduza. Estou estudando para as provas de direito. Sem piadas, por favor. Não me diga que é contra a educação superior para as mulheres. Não, só que... Só que não se parece com uma advogada.
descobri que as pessoas não são o que parecem ser. Você, por exemplo. Olhando para você, diria que provavelmente é um pescador. No entanto, pode ser um vendedor. Gostaria que eu fosse um vendedor? Agora escuta, sou eu quem deveria obter as respostas com esse interrogatório. Eu sempre ouvi dizer que a melhor testemunha é aquela que quer responder. Obrigada pelo conselho. Tem mais um para você e de graça também. Sempre faça com que seus casos sejam julgados por jurados todos os homens. Nunca perderá, garota. Sabe fazer galanteios também. Eu deixei meus cigarros no bangalô. Eu volto já. Ah, senhor Harris? Leiteiro? Homem do gelo? Um joguinho esta noite. Ah, eu não posso. Eu vou jantar com alguém, com uma advogada. Ela pode não se formar, se não deixar que ela estude. Ela tem que comer alguma coisa. Por que não janta conosco? Ótimo. Ótimo. Até lá, então. Levanta. Ouviu o que ele falou, amigão? O espertalhão não ouviu. Qual é o seu problema? Ouvido entupido? Acho que ele agora está ouvindo. Não é? Está cooperando, não é? O que é isso? O espertinho quer saber de tudo. Qual é a sua ideia, moço? Ele sabe. Achou que era um idiota. Eu não gosto disso. Você é louco. Vou ser mais preciso com você, rapaz. Pete Harris e eu jogamos dados juntos em Joliet. Por isso sei que você é falso. Agora nós vamos dar uma voltinha por aí. E quando chegarmos ao lugar certo, vai nos contar a história da sua vida. Eu não vou. É, faz barulho. Chama a polícia pra cá. O espertinho quer que seja tranquilo. Entre. Ah, desculpe, não sabia que tinha visitas. Está tudo bem, entre.
Senhor da Fosta, conhece o senhor Romano? E o senhor Kane? Eu já tinha visto o senhor Romano. Como vai, senhor Kane? Oi. Estavam tentando me convencer a dar uma volta com eles. Mas eu disse que tínhamos um encontro. Ah, não faz mal. Disse a eles que seria assim. Só dois amantes da natureza. Estávamos conversando sobre isso quando entrou. Bem, deve ter sido uma discussão bastante calorosa. Oh, eu só entrei para devolver isso a você. Obrigado. Eu nem senti falta. É só por causa de encontrar uma cobra. Te vejo depois. É. Ah, Tony. Eu tenho a cura certa para o nariz sangrando. Uma faca gelada no meio das costas. Boas pessoas. Divertidas. Não precisa ficar inventando histórias para mim. A lei não diz que um homem inocente até ser provado culpado? Isso mesmo. Considerando as provas circunstanciais, se fosse minha advogado, como aconselharia que eu respondesse? Eu diria para não tentar responder, a não ser que responda honestamente. Poderia incriminar você. Agora está me dando um bom conselho. Obrigado. E de graça. Ah, senhor Kane, estava procurando pelo senhor. Tenho uma carta para o senhor. Parece ser de negócio. La cucaracha, la cucaracha, la cucaracha, que não pode caminhar. Porque lhe falta, porque lhe falta, la cucaracha. Boa tarde, meus fregueses. Boa tarde. Ah, senhor Romano, uma carta para o senhor. Essa aqui parece ser uma carta de negócio também. Ah, uma carta para o senhor, senhor Harris. Ah, obrigado. Não tem de quê. Com licença.
carta de casa. Isso pode esperar. Eu quero que você estude bastante esta noite. É muita gentileza sua. O que achou, sua foda? Obrigado por isso e pelo jantar. Não esqueça, posso fazer perguntas amanhã. Eu aguardarei a senhora. Boa noite. Johnny, não está vendo como são bonitos? Só 11 dólares americanos. Tudo por aqui custa 11 dólares. Johnny, gostou? Coloque na minha cota. Obrigada. Johnny. Até mais tarde. Vejo que recebeu seu convite, Tony. É. E quanto ao nosso amigo ali? Recebeu também? Vamos lá perguntar. Querida, não gosto de me meter na sua vida, mas tenho que agir como pai. Fala sério. No que se refere a você, sou sempre sério. Quero que esqueça aquele rapaz. Mas não sabe nada sobre ele, papai. Você também não sabe. O roubo está ali. Joga essa arma no poço, Kane. Não atire! Joga! No poço! Agora! A arma, Kane. Joga! Joga! Ai! Anda logo, joga! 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 Não atire! Joga no poço. Não atire, joga. Joga. Joga logo. No poço. Não atire, joga. Joga. Tudo bem, seus idiotas. Agora vão me escutar. A não ser que queiram se juntar a arma no poço. Recebi meu convite para a festa. Eu pego a parte do Peter Harris. Você que acabou com o Harry. Entendeu errado, amigo. Os tiras pegaram ele inteiro. Como no jogo. Um homem faz sua aposta. Ele tem direito de receber se ganhar. Harris perdeu. O que você apostou? Somente 20 anos na cadeia. Estão olhando para o cara que foi acusado daquele assalto. É por isso que também vou entrar nessa, quer queira ou não. Se forem espertos, entram nesse jogo comigo. Se não forem, vai ser duro para os dois. Tá bancando o cara bem esperto. Quero ver quando o chefe encontrar você. Vamos esperar até chegarmos lá. Vocês dois parecem tão amigos. Então, vão dormir. Andem! E caso tenham a intenção de me visitar mais tarde, esqueçam, hein? O meu sono é muito leve. O que está fazendo aqui? Muito simples. Estava procurando você. É uma questão de princípio, Sr. Harris. Eu não gosto que ninguém me deixe sozinha duas vezes no mesmo dia. Ah, sei. Bom, depois que eu recebi a carta... Eu disse que não tem que inventar histórias para mim. É, foi. Disse mesmo. Escute, Pete. Sei que posso estar me metendo em algo que não deveria, mas...
Eu sou assim mesmo. Quando era criança, estava sempre fazendo perguntas. Aposto que você interrogava a sua babá. Sabe, se fosse esperta, arrumaria outro encontro e esqueceria você. Só que não para de pensar que está com problemas. Eu gostei mais dessa tarde quando parou de fazer perguntas. Não soltou, Laquete. Andei perto dos tiras tempo suficiente e aprendi alguns truques do trabalho. Os seus amiguinhos são bastante óbvios. O que tem contra você? Uma pergunta de cada vez. Esse negócio de polícia, o que tem a ver com você? Meu pai é capitão aposentado da polícia. Ah, sei. Isso explica ser uma advogada. O papai pega eles e você solta, não é? O que isso tem a ver com... Escute, é uma garota legal, mas caso esteja pensando em mandar em mim, esqueça. Não sou um cachorrinho perdido que pode recolher e gosto do meu pescoço sem coleira. Agora se manda. Eu deveria estar magoada. Talvez até chorar. Mas não vou. Acho que está com problemas e vou ajudar você. Escuta, garota, esquece. Esquece. Cuida da sua vida. Barco para a partilha. Eu espero no barco da polícia pelo seu sinal de luz. Depois eu entro. E responde o meu sinal primeiro. Certo. Scott? Sim? Não falte. Não se preocupe. Eu vou. Boa sorte. Querida, pensei que estivesse dormindo. Estava esperando por você, papai. Pensei. Algum problema? É. Sempre tinha problemas quando era garota. E eu sabia quando você estava perturbada. Aliás, sinto falta disso. Eram difíceis os problemas que eu levava para você, papai. Ah, muito difíceis. Quando queria roupa nova, quando queria dinheiro para o cinema... Uma vez houve uma festa e seu parceiro ficou com sarampo. É, aquela foi difícil. Tive que levá-la eu mesmo. Uma vez quis saber quando eu ia arrumar uma nova mãe para você. Oh, foi bem difícil mesmo. Mas conseguimos resolver. Tinha razão sobre o Harry, pai. Está com problemas. É? Eu ia esquecendo. Você aceitava meus conselhos. Antes não sairia correndo atrás dele se eu pedisse para não ir. Eu quero ajudá-lo, papai. Assim estará me ajudando. Por quê? Interesse profissional? Eu não sei realmente, mas... Aconteceu alguma coisa. Eu sei que parece loucura e ilógico, mas é assim que é. Está fora do seu alcance, Ellen. Muito fora. Disse isso antes. Por quê? Não é bastante que eu diga? Não dessa vez. Tudo bem. É um ex-condenado. Não queria que levasse um choque. O que mais sabe sobre ele? Não é o bastante? Não, não é. Tem mais. Tem que haver mais. Não teria tanta certeza se não houvesse alguma coisa a mais. O que mais você tem contra ele? Você vai voltar para casa. É assim que você resolvia meus problemas quando eu era criança? É para o seu próprio bem. É mesmo? Acredite. Acredite, meu anjo. Vá para casa e esqueça.
Você pode começar a trabalhar naquela audiência e eu vou... Ellen! Bom dia. Não me digam que também vão pescar. Estou vendo que você se diverte tanto com isso que decidimos tentar. Belo esporte. Eu estou indo para o pier. Querem carona? Já tenho um passageiro. É melhor levar todos nós. Só que nós três vamos pescar. Ah, alugaram um barco? Sim. Estamos com um barco chamado Manhana. Foi há muito tempo. Vamos lhe contar belas histórias de pescador esta noite. Claro, vou levar foto. Sorte podemos nos sair muito bem. Não me diga. Boa sorte. Obrigado.
Parado. Vou ver se ele ainda está lá. Qual é o problema? Ficou sem palavras? Ainda não. Tenho uma proposta. Sei onde está o dinheiro. Está bem aqui no barco. Eu mostro. Tudo bem. Procure você mesmo. No armário ali. Vá em frente, olhe. $1.200.000, Tony. Pense nisso, $1.200.000. Para você e para mim. Por que dividir por 4 quando podemos dividir por 2? Dá mais de $500.000 para cada um. Mais de $500.000. Por que dividir com quem? Desculpa, Tony. Por que dividir por 2? Um cara que sempre viveu bem como eu precisa de grana. Boa viagem. Larga, Tony. Aí na sua frente. Chuta pra cá. Pra trás. Pra trás! Não entendo. Vai entender. Fica calminho até a polícia chegar. Uma disputa pela divisão? Para um pescador, sabe de tudo, hein? Faz parte do meu trabalho. Ex-policial. Agindo como se soubesse de tudo. Tudo depende do que a missão exige. Nunca tiveram uma chance. Tínhamos o chefão desde o início. Não deixe isso incomodar você, Tony. Estava tudo marcado. Já devíamos ter imaginado isso. Isso mesmo, Joe. O nome é Pete. É, como o Pete, que levou um tiro e morreu em Tijuana. Há alguma coisa incomodando? Ah. A única pessoa que sabia que Pete Harris estava em Tijuana seria o cara que o mandou para lá para se esconder e esperar pelo telegrama. É um rapaz com muitas ideias. Sou. Como são tira, saberia que não poderia usar o dinheiro, mas poderia trocar por uma bela e limpa recompensa. Já resolveu tudo, não é? Aham. Três grandes idiotas, um morto, 2 para sumir. Você estando aqui para nos dar carona, o dinheiro numa bandeja. Mel para as abelhas, hein, Capitão Foster? Parado aí! Claro, claro. Vamos esperar a polícia chegar. Vamos tentar contar a minha história. Se eu estiver errado, eu peço desculpa. Thank you.
sorte tinha que acabar um dia. Eu não me importaria, Joe, se a Ellie não precisasse descobrir. Você não faz parte disso. Pode ser sua chance. Ei, tá vivendo? O que aconteceu? O que o Rolf está fazendo? Eu estava aguardando. Como uma surpresa para você. Foi a pista dele que mudou tudo. Só que não saiu como planejamos. Não foi, Joe. Não foi. O terceiro era Peter Harris, morto em Tijuana. Scott, se alguém merece uma recompensa, é ele. Vamos levá-lo ao médico. Não. Diga que eu amo, Joe. Obrigado. Sei que são só palavras, Ellen. Mas sinto a perda do seu pai tanto quanto você. Eu devo muito a ele pelo que fez. Se você precisar de alguma coisa, vai me ligar, não é? Obrigada, Sr. Andrew. Ah, mais uma coisa. Sobre o Joe Rolf. É um bom garoto. Aquela confusão em que se meteu há muito tempo, ele já fez coisas melhores. Pelo que eu sei, a minha empresa vai pagar a ele a qualquer momento. Eu tentei tanto fazer o papai entender. Entendeu, Ellen. A última coisa que disse ao Joe foi para dar esse recado a você. Como está ela agora, Sr. Andrews? Ela está bem, Joe. Ela teve tempo de superar o choque. Uma medalha de herói não basta quando se está sozinha. Ela e o pai eram bastante unidos. Contei a ela sobre você. O que ela disse? Por que não pergunta a ela?